companheiros e companheiras, hoje, segunda-feira, dia 20 de maio. Estamos aqui gravando esse vídeo agora, mais ou menos 4 horas da manhã, aqui na sede do Sindicato Metalúrgico de São Paulo, Força Sindical. Estamos aqui no nosso térreo, onde estamos recebendo as doações para os nossos irmãos e irmãs do Rio Grande do Sul. Agora a campanha tem outros direcionamentos, então nos estão pedindo que agora sejam doados materiais de higiene e limpeza, porque agora começa a limpeza, o rio começa a baixar e os materiais de limpeza são muito importantes. Estaremos hoje indo também para Brasília daqui a pouco, durante essa semana em Brasília, muitas atividades. Hoje já começa uma no TST, o Tribunal Superior do Trabalho, onde vai ser apreciado se vai a julgamento ou não um IRDR sobre a questão do comum acordo, uma questão que veio na reforma trabalhista, que faz com que os sindicatos patronais, quando não querem negociar, impedem todo e qualquer tipo de negociação. E isso faz com que os trabalhadores, o sindicato dos trabalhadores, percam a ultratividade. Então, isso é muito grave. O TST está tomando essa iniciativa hoje. Se nessa sessão aceitarem que isso vá a julgamento, é muito importante, porque pode se corrigir uma injustiça que se faz hoje com os sindicatos que queiram negociar, queiram ter seus acordos ou convenção coletiva. Então, vamos ficar atentos, né? Mais uma vez, lembrando as doações, agora a prioridade é materiais de higiene e limpeza, porque nós precisamos ajudar, agora começa, né, a limpeza das cidades no Rio Grande do Sul. Também teremos em Brasília diversas reuniões com deputados, senadores, sobre o nosso projeto de valorização da negociação coletiva, né, do fortalecimento e de atualização do modelo sindical e também do nosso financiamento. Teremos reuniões com frentes parlamentares para que a gente possa avançar nesse plano, nesse projeto, que para que a gente possa até no mês de junho, isso já dê entrada no Congresso Nacional. Dia 22 também teremos uma grande plenária em Brasília, da atualização da nossa pauta da classe trabalhadora, aquela pauta da Conclate, onde vamos fazer um balanço do que nós conseguimos já no governo Lula, né? Muitas coisas nós conseguimos da pauta, como a política de valorização do salário mínimo, correção da tabela imposto de renda, salário igual para serviço igual entre homens e mulheres, e outros pontos que vão ser avaliados, e outros pontos que podem entrar agora na nossa pauta da classe trabalhadora. Então, é muito importante estarmos atentos ao que acontece, porque qualquer vacilada a gente sabe que sobra para nós trabalhadores e trabalhadoras. E para nós trabalhadores e trabalhadoras, só a luta faz a lei.